Pisada. Tamo aí com, adivinha quem? Com Henrico e sua bicicleta. Vamos começar a fazer um bike check aí, tanto pedido aí no canal. Começar aqui, o quadro é um status, tamanho L, 2014, isso. Acompanha um choque Van RC da Fox aí, regulagem de retorno e compressão. O banquinho dele de pedal. É, isso aí. Banco de puto. A canota é um Specialized, todo riscado, fudido. Aqui uma abraçadeira da Gils. Aí temos um pedalzinho de enduro, clipe, que é bastante usado no DHI. Um pé de vela Z com uma coroa Z. Acompanha um guia Pro Wheel aí. Aí a relação aqui atrás é o cassete 8 velocidades. Uma tá trancada porque é uma bomba. Aí um Shimano Claris, o câmbio aí. Aqui atrás tem um Cubo Z com um disco Center Look 160. Um Aro VMAX que já tá fudido aí pelo... Que olha de quem que é a bike, né? É, tá bom. Se não detonasse... Tem dois pneus Maxxis. Um é um Minion DHF e outro é um High Roller. Aí tem um guidão Pro. Guidão Pro aí, todo riscado. É de uso. Shimano 315. Babando óleo um pouquinho só. Aí o trocador é um Shimano de 8 velocidades. As manoplas Haiguone, como zona. A mesa é uma WG. Caixa de direção Gils. A tampinha aqui, ó, vou roubar pra mim, capaz. A suspensão é uma RS Tequila. Retorno é outra bomba. A bike parece uma maré, uma bomba. Outro Aro VMAX na frente aí. E um disco Center Look na frente também. E um cubozinho na frente. Tá virado. Isso aí, galera. As pecinhas comuns, não preciso de peça boa, né, pra dar pau em vários aí.